7ª Subdivisão Policial de Umuarama, amanhã desta segunda-feira. Estou aqui ao lado do senhor Wilson Anjos, ele que é primo de um homem desaparecido, um homem de 60 anos de idade, seu Gilberto Francisco Biano. Este que você está vendo nesta foto, inclusive trazida aqui na delegacia e apresentada também à nossa equipe de reportagem. Se você conhece esse cidadão, se viu ele por aí, entre em contato com a delegacia, telefone 190 Polícia Militar, 197 7ª Subdivisão Policial. Seu Wilson, conta para nós aqui, qual que é a história dele? Ele trabalhava com o quê? Ele trabalhava prestando serviço para o asfalto, né? Trabalha na mão de obra. Na mão de obra de asfalto. Certo. Aí, no caso, terminou a licitação da empresa aqui e ele acabou aqui sendo demitido junto com os outros. Uhum. Aí ele ficou no seguro-desemprego. Uhum. Aí nisso ele começou a tomar bastante, né? Uhum. Aí depois parou de beber, né? Devido a um problema neurológico dele, até pagamos o neurologista para ele. Uhum. E ele tomou a medicação 2 meses. Uhum. E no sábado à noite, que hora mais ou menos? Na faixa das 10, 10 e meia da noite, desapareceu e até o momento nada. Importante ressaltar que o seu Gilberto Francisco Biano, ele residia com a mãe, essa senhora que você está vendo, inclusive aqui na delegacia, está chorando, está desesperada, muito preocupada, na rua Paranapanema, aqui na região da 7 de setembro, né? 7 de setembro, Passo Tamoio, próximo inclusive até a delegacia. Mas diga para mim, ele saiu de casa usando que tipo de roupa? Ele saiu de casa usando a roupa da empresa, roupa laranja, com a bicicleta barra circular escura. Uhum. E um tênis no pé e com uns R$500 na carteira e mais o cartão do banco dele, que inclusive tinha um dinheiro alto na conta. Vocês acreditam que ele já tinha feito alguma coisa desse tipo, desaparecido, dado sinal de sumiço? Ele nunca fez isso. Nunca fez. Sempre avisava? Sempre avisava com a mãe dele, né? Nunca fez isso. Ele já foi casado, não? Foi casado. Mas ele agora é solteiro, viúvo? Agora ele é separado. Mora com a mãe dele. Tem filhos? Tem filhos. Vocês procuraram essa família já? Não procuramos a família, não. Mas os filhos dele moram em São Paulo, né? Laranjal Paulista. E a ex-mulher? A ex-mulher mora em Madrinha. Não mora aqui em Umuarama, não? Não mora aqui em Umuarama, não. Mora, acho que em Cruzeiro, deve ser. Bom, quer dizer, difícil ter procurado essa família, né? É, não foi procurar. Quer dizer, estranho também esse desaparecimento. Até segunda-feira não deu sinal de vida. Não. Celular ele levou? Não levou. Eu pedi apoio para a guarda, inclusive fui bem atendido, mas não procurei a cidade inteira ontem, o dia inteiro, e não consegui encontrar. Eu e outras pessoas que eu pedi no apoio e não fui encontrado. Agora vim aqui através de você, pedi apoio a você e o Tatu, para a gente ver se encontra, né? Que ela está desesperada e, no caso, eu também, que sou parente dele, primo dele. E eu fico preocupado, né? Porque cara, às vezes, sai com dinheiro, tem dinheiro no banco. Uhum. E do jeito que está hoje as coisas, né? Pode ter sido vítima de algum crime. Pode ter sido. Tomara que não, né? Mas agora a queixa registrada na delegacia de polícia, a investigação então será iniciada aqui na região da 7ª Subdivisão Policial. Lembrando, você está vendo a foto dele aí, o seu Gilberto Francisco Biano, 60 anos de idade. Se você vê esse cidadão caminhando por aí ou tem alguma notícia a respeito do seu paradeiro, como eu disse, entre em contato no 190, Polícia Militar, ou 197, Delegacia de Polícia aqui da Capital da Amizade, dê informações sobre o paradeiro desse cidadão. As imagens são de Sônia Ruzene, eu sou Alex Miranda e você está comigo na Rede TV Mais.